Eu me sinto agora orgulhosa de mim, que eu sou poderosa, eu sou mulher, sendo mãe, sendo esposa, sendo não sei o que, eu sou mulher. Esse projeto, ele trouxe incentivo para mim, trouxe... Fiz curso de empreendedor lá na empresa através desse projeto, fui alfabetizado e eu só tenho mesmo é que agradecer. Através da UNODC, eu tive acesso à ONU, algo que para mim era inalcançável. Hoje vejo que a ONU é uma grande organização, assim como eu pensava, porém acessível. Então, através desse programa de jovens embaixadores, me deu acesso e isso tem revolucionado a minha vida. A justiça restaurativa foi 100% para mim, porque me ajudou a entender muitas coisas, entendeu? Coisas que não entravam na minha cabeça. Eu aprendi, sei lá, aprendi muita coisa. Aprendi a ver de um jeito diferente do que eu estava querendo enxergar. O programa tem ajudado muito a gente a enfrentar alguns problemas durante a semana, durante a nossa vida. O esporte ajuda muito nisso, né? Ajuda a gente a se empoderar e mostrar que nós não somos fracas e frágeis como o mundo quer que nós sejamos. Eu queria agradecer muito a todos vocês que trabalham na ONU. É um trabalho importantíssimo e eu fico muito feliz de poder contribuir, mesmo que seja um pouquinho. Obrigado. A doutora, quando precisa dela, ela vem na casa. Antes do médico cubano, eu tinha que ir na clínica. Entrei na associação, ganhei muito dinheiro, comprei duas máquinas de costura, sou alfaiate, faço vestuário para os vizinhos. Obrigada, Unicef, por todas as coisas, me fazem muito mais feliz. Os sonhos das pessoas que trabalham com esses projetos, realidade, e ajudam a transformar o futuro de milhões e milhões de crianças.